foi, Mulher menina? linda, cabelo, ó. A Nath morre de inveja, ó. Não tem isso aqui, ó. Não Olha o tem, movimento. ela não tem, amiga. Ela fica com inveja das suas madeixas. Não, mas se puxar o bolo, vem. Ei, sai pra lá pra não cair na comida aí que o teu cabelo cair aqui dentro. Cai, como é que não vai cair, fia? Que mulher linda, Tá viu? caindo, filha. Sou não, mulher. Tô dizendo que tu é linda. Oh, meu Deus do céu. Ai, tá então usando meus produtinhos agora, que usava meu de cara. Acabou com minha coisa, comprei 200 e ainda tô pagando no cartão. Eita. Agora isso ela muda de mega todo dia, gente. Ela muda de cabelo. Eu no Instagram dela tá um negócio da loira. Aí depois tá com meio com cabelo queimado assim, meio com vermelho. Quer saber? Ah, tudo bom? Não posso perguntar que eu estou filmando. Ah, Mulher. era do doutor. Ah, não sei. A mulher quer me casar com ele, né? E tu não quer. Quer maloca. Gosto dos Ô, Adriano, Não quer o doutor, quer os marginal. marginal da murro na costela que eu amo. Olha, Puxa, minha irmã. Bota aqui, ó. Me empresta 50 reais aí pra Adriano. Os maços dela! Deixa eu ver quem é, cara. Ele tem uma vez nervosa. Eu sei a senha de Ah, meu Deus, os caras têm dinheiro a ela. Aparece a mensagem na tela. Troca 50 conto aí. Mensagem? Os machos falam mesmo se me empresta 50 Ai, por isso que conto. tu fica pedindo dinheiro pensando que é teu pai, É porra, é? Mas tu tá passando, é? Não. Dá o fecha. Mãos. Minha filha, olha. Cadê? Eita, tá sem nenhum. Eita, mulher, os bolos de cabelo tudo na mão. Bicha, o cabelo caiu todo. Ô, todo dia pinta, todo dia alisa. Tá melhorando agora. Se acontecer, ó, tinha mente que você tem cabelo. A senhora tem que ninguém fala nada. Ah, tá, mas eu não posso pra você. Mas o cabelo da senhora só tem raiz. Mas não cai. Cai sim, não cai. Mostra quando ela mostrar do meu Não, um o buraco. químico tá dourado assim no meio. Tá um buraco. Ah, não tá Aí, ó. Olha aí, fala do meu ainda, olha. Olha, fala do meu. Deu corte químico, viada. Olha, filha. Mas você vai me avisar que eu vou chegar hoje, filha. Aonde? Chega hoje aonde? Aqui em casa, que eu vou botar outros cabelos novos, bebê. Tá com outro cigarro, bicha. Ei, Gretchen, Aqui ela mulher. não bebe um suco no copo. E quando ela nos começa a boca podre dela. Breco, dá uns conselhos à tua filha. Ela não pode ficar fumando, que ela é grupo de risco por causa do pulmão, do E ela tem coronavírus. coluna de rinite alérgica. Ô, mulher, se der um beijo tá aí, ligando. se der um beijo, ela desce, viu? Você desce. Bicha, amiga, ela Aqui em fica... casa tem plano funerário. E ainda de ouro, viu? O cartão nunca foi usado. Se ela quiser que eu use... Ela fica fumando, né? Sai na rua, não usa máscara. Eu uso máscara fumando. Aí vocês Como é não... fumante e não vai usar máscara? Hã? É, fumante não usa máscara, não. Não, ele é Porque assim, eu lhe obrigo a usar pra você não passar pra mim. Eita. E tu não tá na vida dela mesmo não, fumando também? ó. Não gosto não, amiga. O negócio é... É o quê? O negócio é que não sobra pra comprar. Não sabe por quê? Eu dou pros caras, eu sou assim. Agora eu tô pagando pros caras, né? Eu que compro cigarro e mando os caras ir Na lá. passa com 5 caixas de cerveja que me Eu que compram. peço pizza e mando os caras ir lá. Eita, ela aposta Só vai lá pra comer. ela aposta a pizza nos status do WhatsApp, aí os caras mandam, tô indo aí. Tô indo aí. Eita! Comer do cigarro. Meu, que é isso? Meu Deus. É, minhas telas aí vai ser multada. Ô, sabe quanto é que tem aqui de cabelo? Hã? Fala aí a ele, Adriano, você é mentira? Aqui ninguém só fala do meu mega. Eu não uso o mega. Quanto dela, tem não. aí de cabelo? Aí deve ter uns... R$700. Varal de caçola, rã. Então, É, foi cara que lavou, quase eu morro. Eita, varal de cabelo, gente. É aquele ainda do Misneio? Não, E tu fez o que com aquele que eu te dei? É esse. É esse do Misneio. Tu deu pra cá, ela Dei foi? nada, em dezembro eu quero de volta, vai ter na cabeça dela. Eu vou pegar esse aí, lógico. Botar Em dezembro, pra comprar o seu. Eita, gente, é lindo. Viu aqui um varal de mega. Eita. Você quer pra levar pra menina? Bota no teu, Naco, pra ver se fica linda. É, Nath, só falta você Aí não agora. entra, amiga. Eu que- Nem entra. Tô vendo um ponto, foi o que? Foi uma pedrada? Foi? Não, esse ponto aqui vai entrar esse cabelo, tipo microlinho, sei lá. Sim, ou é microlinho. americano, não sei como é. sobrancelha, aham. Aí vai botar. Vai tomar na Conta. tá falando mal. Conta, tá falando mal, Aí não. ela vai colocar, vai costurar aqui nesses pontinhos aqui. Aí você vai ver, vai ficar Chanel, filha, babado. Babado e confusão. Quando eu aparecer, olhe. Ela se ficar tá fumando, bonito, eita, ei, se ficar bonito, você vai repostar minha foto, viu? Tá. Você vai repostar minha foto. Ela quer os seguidores dela. Com certeza. Ai, minha, interessei. Oh, e a outra mulher linda. Amiga, quem... É desespero, o outro lado é desespero, é desespero. Se abracem, se abracem. E eu quando batia neles. Mandar se abraçar. Deixa, Nath, deixa. Não, não vai não, mulher. Deixa eu ver, eu gosto. Aí vai ser que foi eu. Usa caçola, é, amiga? Os caras me pedem que eu mostre, conversa pra que eu vou mostrar. Os caras vêm de calcinha. Tem feitiço. Eu roubei essa calcinha de loma. Eu roubei esse conjunto de loma. Adriano foi e roubou de mim.
Eu também tenho umas duas E daí, meu, vou dar um trago, vai. Sai, Carla, vai. Se você orientar, vai. Você traga. É o que? Botou como? Vai vir de shortinho, né? E de calcinha. Aí eu vou ligar de calcinha, meu. Pra eles. Eles tiram com dentes. Tu paga 50. Mas a calcinha não paga, é não. sua, porque você não conta. Dente, meu Não amor. rasgue não, com a calcinha de minha mãe. Tira com dente, é, Adrica? As calcinhas também é minha, que eu Não rasgue, visto. você só tem Tu uma, vê o Adriano. macho, rebola mais que ela. Que macho, menina. esse não. Adriano, só tem uma calcinha, né? E uma que é essa aqui, ó. Eita, E ela usa baixaria. aquela da Calvin Klein e cai lá. Essa é dele. Eu tenho minha, viu, fio? Essa é a única dele, ó. Eita. É que ela posta nos status do WhatsApp A aí. vermelha é minha, o conjunto. Ela. E a calça é minha. Que bom, você tem um assunto tipo, foi fofo dividir assim. Eu queria dividir, mais ou menos me dar as calcinhas dela. pra Quando você. eu comprei, elas também usam. Mas tu não só tem uma? Mas ela usou, foi a primeira a usar, foi elas. Mentira, que eu Não, sou tô, primeiro pra mulher, você. não tô você me dando com fez. esses cabelos, bicha. Oxe, calcinha é coisa íntima, gente. É. Mas que é E cueca? família. E tu pegar minhas cuecas, linda? Ficava aqui, ó, vai tudo. Ela usando o G, pegava minhas cuecas P. Usava tudo. Esticava tudo, as cuecas P, ela pegava e usava o G, menino. Ela botava força.